Olá, turma. Então, bem-vindos aí à nossa oficina de compostos iônicos e moleculares. A ideia é que a gente vai trabalhar para compreender como é que são esses compostos aí, ou mesmo a matéria, falando em termos gerais, e que a gente vai tentar entender por que tem as propriedades que tem e qual é a relação entre suas propriedades e questões de estrutura e ligação química. Então, na nossa forma de trabalho, nós vamos ter, além desses pequenos vídeos, a gente vai ter alguns exercícios, inclusive com questões para entregar, e também algumas simulações. Certo? Essas simulações aí para a gente entender. Em outras palavras, modelos. E algumas eu vou fazer vídeos mostrando e discutindo, e outras vocês vão interagir com as simulações mesmo, certo? E ao interagir com elas, vocês vão poder tirar algumas conclusões. Bom, vamos lá então. Pessoal, para entrar no assunto, né, quero discutir algumas substâncias aí. Aqui vocês estão vendo uma pedra de diamante. E, ok, todos sabem que o diamante é usado em joias, mas além disso, o que que o diamante tem de notável, extremamente notável? Ele é um sólido com que característica? Ah, ele é duríssimo, né? Ele é extremamente duro. Então, não tem. Praticamente impossível tu encontrar uma substância tão dura quanto o diamante. Como é que a gente sabe que ele é tão duro? O que que caracteriza ele? Se eu der uma martelada nele, ele não vai quebrar? Vai quebrar sim. O que que é a dureza, enfim? Do que a gente está falando e por que que ele é tão importante, né, industrialmente? Se eu esfregar o diamante ou raspar o diamante contra outro material, o atrito com outros materiais. Quem se lasca sempre são os outros materiais, certo? Eu posso riscar outras coisas, por exemplo, um pedacinho de diamante, uma pedrinha de diamante, eu risco o vidro, ou risco, enfim, praticamente qualquer material eu consigo riscar com o diamante. Então isso é que constitui a dureza dele. Um outro material que é bastante duro, porém não tão duro quanto o diamante, é o quartzo. Aí vocês estão vendo uns cristais grandes e lindos aí de quartzo. O quartzo, ele é na verdade uma forma do dióxido de silício, SiO2. E ele é bastante duro, sim. Mas digamos que eu te desse um pedaço de diamante, um pedaço de quartzo. Como é que você poderia testar quem é o mais duro, quem é menos duro? Você iria tentar arranhar, certo? Você iria riscar. E como é que você. Qual seria o resultado ao riscar? Você encontraria que o quartzo é riscado pelo diamante. Mas o diamante não é riscado pelo quartzo. O diamante, ele é uma forma do elemento carbono, né? Existem outras formas. Grafite é uma outra forma, mas então, como é que você explicaria, né? O que que está acontecendo aqui? Como é que você pode não apenas aceitar que o diamante é mais duro, mas entender de onde está vindo isso? Tem algum palpite? Pois é, não é uma coisa tão óbvia, porém você poderia imaginar o seguinte. Que se a matéria é feita de pequenas partículas como átomos, talvez os átomos do quartzo eles estão muito, muito fortemente unidos, só que os do carbono estão mais fortemente unidos. Então você atrita um contra o outro e acaba rompendo as ligações entre os átomos do quartzo e não as ligações entre os átomos do carbono. Então, essa seria uma maneira de tentar entender. Então, percebe que aquela propriedade que você observa na matéria necessita de uma explicação que seria entender a matéria por dentro, certo?
Muito bem. Além dos dois serem sólidos e bastante duros, sendo embora um deles mais duro que o outro, você poderia, né, pegar mais um mineral, aqui no caso a halita, essa substância aqui nada mais é do que o sal de cozinha, né, ou NaCl. E tu terias um palpite, quem é o mais duro entre halita, quartzo e diamante, e quem é o menos duro? Pois é, na verdade o diamante é o mais duro, o quartzo vem em segundo lugar e a halita vem em terceiro lugar. E você poderia pegar um pedacinho de quartzo e arranhar a halita. Porém, se você pegar um pedacinho de halita, você não consegue arranhar o quartzo. Então tá aí. Você pode, né, caracterizar as propriedades e aí fica a questão de tentar compreender por que tem essas propriedades, certo? Então de onde vêm as diferentes propriedades? Outra coisa bem interessante, certo? Outra coisa bem interessante é você pegando uma matéria sólida e aquecendo, você poderia ter a esperança de transformar ela em líquido. Você pode pegar qualquer uma dessas três substâncias, diamante, quartzo e halita. Você aquece, não vai ser transformado em líquido, não no calor da chama do fogão, pelo menos, ou da chama de uma vela ou a chama de um isqueiro. Não, você não consegue transformar em líquido nenhum deles, eles permanecem sólidos. Então isso é uma peculiaridade desses três. E o que isso quer dizer? Por que eu não consigo transformar em líquido e por que tem outras substâncias que eu consigo transformar em líquido, né? Pois é, é algo a ser explorado, certo? Então eu poderia dizer ainda que é difícil fundir, certo? Então, no caso do NaCl, a temperatura de fusão é de 801 graus Celsius. É bastante quente, é bastante quente. Então, não consigo chegar lá e fundir o NaCl. Já este material aqui, que vocês estão vendo, é cera, ele é muito fácil de fundir. Se é o calor da chama de uma vela, ou até se você despejar água quente em cima, você vai ver que a cera da abelha, ela derrete, certo? Então esse material aqui, ele é fácil de fundir, de passar para o estado líquido. E a gente chama isso de fusível, né? Um material que é fusível, suscetível de fusão. E essa temperatura de fusão é bem baixa, é menos do que 100 graus Celsius, embora um pouquinho acima da temperatura ambiente. E aí vem a questão, né? Por que aqueles primeiros sólidos são tão difíceis de fundir e por que esse aqui é tão fácil de fundir? Uma boa pergunta, né? E de novo, onde é que está a resposta? A resposta está em conhecer a matéria por dentro, como eu digo, certo? Conhecer a matéria no nível submicroscópico ou microscópico. O pessoal usa as duas palavras, né? E, ó, submicroscópico quer dizer ainda menor do que o nível microscópico. Então a resposta é para por que uma substância funde facilmente e a outra não, está no nível lá dos átomos e das moléculas. Falando já em líquidos e sólidos, né? Tem um experimento muito interessante que foi conduzido na Austrália e que está sendo conduzido até hoje. É um experimento que começou lá em 1927, está indo até agora, em que uma quantidade de piche foi aquecida, colocada no funil e deixada esfriar a temperatura ambiente. Ele solidifica, ele, ou melhor, fica com aparência de sólido
mas ele não é realmente um sólido. Ele demora mais ou menos 10 anos para escoar ao ponto de pingar uma gota. Então, a cada 8 ou 10 anos, pinga uma gota aqui nesse Becker. Já pingou, desde 1927, pingou algumas gotas só. Então, da onde que está vindo essa característica? Por que ele não é completamente sólido? Por que ele consegue ter uma fluidez, porém, extremamente pequena, né? O que está acontecendo aqui? De novo, se tu quer entender o porquê dessa característica, não apenas aceitar como um fato, mas entender por que a resposta, né? A resposta está onde? Você tem que trabalhar com modelos para a matéria. No nível o quê? No nível molecular. Molecular ou atômico. A gente não pode realmente ver as moléculas, a gente não pode realmente ver os átomos, pegar um átomo na mão, estudar, mas a gente pode construir modelos. E esses modelos moram aonde? Na nossa mente, né? Ou nas equações e, enfim, os conceitos teóricos que a gente vai arquitetando. Então, já que a gente viu substâncias líquidas, aqui mais duas substâncias líquidas, né? Você tem azeite ou óleo de oliva e água. E se você for caracterizar as duas, né? Tudo bem, são duas substâncias líquidas. Se você esfriar um pouco, solidifica ambas. Mas uma coisa interessante, né? Que os líquidos muitas vezes são usados para dissolver outras coisas. Então aqui, o que a água dissolve? A água dissolve o quê? Daquela substância que a gente já viu. Dissolve o sal? Sim, dissolve o sal. Mas não dissolve o quê? Não dissolve o diamante, não dissolve o quartzo, não dissolve a cera. Então, curioso, né? Dissolve uma substância, mas não dissolve as outras. Por que dissolve o sal? O que tem no sal e na água que se tornam solúveis? Aqui, o azeite, o óleo, ele dissolve alguma coisa daquelas? Sim, ele dissolve. Dissolve a cera. Então, se eu colocar uns pedacinhos de cera aqui dentro, ela vai desaparecer, não vai passar para uma condição de líquido, né? Vai participar da solução aqui. Dissolve a cera. Eu também dissolveria o piche. Sim, dissolveria o piche. Tá? Então eu poderia colocar um pouquinho de piche aqui dentro, ele dissolveria. Ficaria escuro, evidentemente, mas ainda assim seria um líquido, certo? Então, mas ele não dissolve o sal. Engraçado que o sal pode ser dissolvido num líquido, mas não no outro. Enquanto que a cera e o piche são dissolvidos aqui, mas não ali. E outras substâncias ainda não são solúveis em nenhum dos dois. Quartzo e diamante não se dissolvem em nenhum dos dois. Então, pô, por quê? Como é que tu vai entender uma coisa dessas? Certo? Então, já que a gente falou dos líquidos, deixa eu trazer uma outra situação aqui. Digamos que tu derramou um pouco de água na tua roupa e também derramou um pouco de azeite na tua roupa. Poderia estender a tua roupa no varal, certo? Esperando que os dois líquidos evaporassem. Mas você sabe, quem vai evaporar é só a água. O óleo não vai. O óleo vai ficar ali e não vai evaporar nunca. Então, o que está acontecendo? O que uma corrente de ar consegue arrastar a água, mas uma corrente de ar, o vento, não vai arrastar embora o óleo. Por quê? Bom, essa capacidade de virar vapor ou passar para a forma gasosa é o que a gente diz, né? Então, que no caso da água, a água ela é uma substância volátil. Certo? Volátil vem do verbo volare, que é voar. Ela vai embora voando, assim. Quer dizer, ela passa para a fase de vapor ou forma de vapor ou de gás. Enquanto que o óleo,
que o óleo é? Ele é uma substância que a gente diz que ele é não volátil. Ele não é volátil. Quando ele tem essa designação de não volátil, às vezes, né, o pessoal também chama de fixo, certo? Ele não consegue voar, ir embora voando, né, por assim dizer. Então, tá aqui, não volátil. Então, é por isso que você consegue eliminar por evaporação um deles e não o outro. Pois bem, já que a gente está falando em correntes de ar, a gente está falando, né, do terceiro estado da matéria, já tinha aparecido sólido e líquido, mas e o estado gasoso? O que, que a gente pode falar sobre ele, né? Vocês sabem que a matéria também pode existir na forma de gás. No caso do ar atmosférico, que você tem? Qual é o principal gás, assim, qual é o gás que tem maior quantidade na nossa atmosfera? É o N2, nitrogênio. Em segundo lugar, qual é? Substância gasosa, O2. Esse que a gente usa na nossa respiração. Em terceiro lugar, qual é a terceira espécie química que existe na forma gasosa? Água. Só que é o vapor de água, né? Vapor de água. Essas nuvens branquinhas que tu vê aqui, isso é o vapor? Não, não é o vapor. Esses branquinhos são gotinhas de água nas nuvens, tá bom? Então, o vapor, ele é totalmente invisível, ele é incolor, você não enxerga. A atmosfera inteira tem alguma concentração de vapor de água, mas você não enxerga. Assim como não enxerga N2 e também não enxerga o O2. Quando condensa, daí forma pequenas gotinhas, aí isso sim está aqui nas nuvens. Em quarto lugar, o que você tem na atmosfera? É um gás nobre. Qual é? Argônio. E por último, você tem ainda o CO2, certo? O gás carbônico, né? Responsável aí por o efeito estufa que existe no nosso planeta, assim, em grande parte é o CO2. Bom, pessoal, o que difere, né? Qual é a diferença entre os estados sólido, líquido e gasoso? O que muda entre eles? Vocês sabem que se eu colocar num recipiente um material sólido, digamos aqui essa panela de pressão, se eu colocar um material sólido, o material sólido vai ficar ali dentro, vai ocupar um pedaço da minha panela de pressão. Se eu colocar um pouco de líquido, o líquido vai ficar aqui dentro. Ele vai ocupar uma parte do volume da panela de pressão. Mas eles ficam exercendo pressão contra as paredes? Não. Eles não ocupam a totalidade do volume e também não ficam exercendo pressão. Como é que funciona isso da panela de pressão, então? Bom, o fato é que quando você cozinha com a panela de pressão, você tem uma grande quantidade de vapor de água. E vapor é o quê? Que estado físico é? É estado gasoso, correto? E o estado gasoso, ele tem uma característica bem interessante, é que ele não tem um volume definido, ele expande para ocupar todo o volume no recipiente. Então, se tem algum volume aqui disponível, o estado gasoso, a matéria no estado gasoso, ocupa tudo. E não só ocupa, como exerce pressão. Contra as paredes. Uma pergunta, né? Por que o estado gasoso é o único que exerce uma pressão contra as paredes? Por que um sólido, um líquido, ele não exerce nenhuma pressão significativa? Né? Se eu deixar um recipiente. Interessante, né? Então, como é que eu vou explicar uma coisa dessas? De novo, eu tenho que ir olhar no nível dos átomos e das moléculas, certo? Então, isso é muito importante.
a gente ter esses modelos para explicar. Por mais que eu não veja uma molécula, não veja um átomo, a gente tem que ter modelos para tentar entender. Fechou? Bom, então, a gente tem na natureza e na, enfim, na tecnologia, a gente tem materiais os mais diversos e eles são muito interessantes e muito úteis por conta do quê? Das propriedades deles, certo? E que propriedades são essas e como se explicam, né? Isso que é a questão. Alguns materiais vão ser úteis para alguma coisa porque tem uma propriedade especial. Eu, por exemplo, eu posso construir um motor do carro de metal, mas eu não consigo construir com cerâmica. Por que não? Porque a cerâmica tem propriedades diferentes. Talvez eu vou poder utilizar óleo em uma aplicação, mas eu não vou poder utilizar água nessa mesma aplicação, porque a água vai ter uma propriedade indesejável, ou vice-versa, talvez o óleo é que seja indesejável por um motivo ou outro. Então, essas propriedades aí, a gente tem, né, elas sempre em mente, e elas são muito relevantes, e aí a gente coloca, né, três perguntas em cima disso, né? Primeiro, como é que a gente, como se explica, como se explicam essas diferentes propriedades? Tá, então, ou não só como se explicam, né? Como é que eu vou entender, como é que eu, para mim mesmo, como é que eu vou justificar que um material tem essa característica e não aquela? Isso é bem importante e leva para uma segunda pergunta, que é como escolher. Como escolher materiais, diferentes materiais para aplicações específicas. Você vai poder escolher um material com base nas propriedades. E como é que você vai entender essas propriedades? Como é que você vai justificar que a propriedade é uma ou não é ou outra, certo? Então, digamos que eu quero um líquido que não vai evaporar. Bom, talvez eu possa usar óleo, porque o óleo não vai evaporar facilmente. Talvez eu preciso que ele evapore, então talvez a água seja adequada e assim por diante. Então você vai escolher com base nas propriedades para as aplicações, só que você vai ter que entender de onde essas propriedades estão vindo. E por último, né, uma outra, né, é como criar novos materiais. Com propriedades específicas. Então, talvez nenhum dos materiais que a gente conhece, existentes no momento, ele é adequado. Então, você vai ter, se você entende como é que as propriedades surgem na matéria, você, talvez você possa até constituir um novo material, certo? Então, para responder esse tipo de perguntas, né, como é que você explora essas coisas? Como é que você vai estudar isso? Você precisa entender como eu digo, né? Faço aquela comparação com um mecânico que vai consertar um carro, por exemplo, ou modificar um carro. Ele tem que entender como é que funciona por dentro. Ele vai abrir o capô e vai mexer por dentro do teu sistema, certo? Então, precisa entender a matéria por dentro. E quando eu digo por dentro, eu quero dizer um nível atômico e molecular. É isso, certo? E só que eu não consigo pegar átomos na mão e estudar eles diretamente.
eu não consigo pegar moléculas na mão e estudar elas diretamente. Então eu trabalho com o quê? Com modelos. Tá? Esses modelos mentais, ou modelos teóricos, ou até modelos matemáticos, certo? São o que vai resolver o meu problema. Eles é que vão dar poder aí para o meu conhecimento. Então é por isso que a gente chega aqui, né, na questão do triângulo do conhecimento químico, a estrutura do conhecimento químico, certo? Ela pode ser entendida como três grandes elementos. O primeiro aspecto é o que a gente chama de aspecto macroscópico. Que lida com o quê? Lida com os fenômenos que a gente observa diretamente, certo? Diretamente observáveis. E aqui, por exemplo, né, você tem a cor do líquido nesse tubo de ensaio. Você poderia fazer talvez um teste do pH de cada uma dessas camadas aqui. Você poderia medir a temperatura de ebulição, ou se ele dissolve em óleo, ou dissolve em água, ou não dissolve em nenhum deles, certo? É um monte de coisas que você pode observar. São as propriedades, enfim, né, que podem ser interessantes ou não. Então, tá aí. Mas o macroscópico, ele não te leva, né, ele não te leva muito longe por si só. Conhecimento químico, ele tem um componente teórico muito forte que se articula, né, para poder explicar e prever novas situações. Então é por isso que eu digo, né, que a gente relaciona as observações macroscópicas com o que se passa ao nível submicroscópico. O nível submicroscópico da matéria, certo? É o nível, em suma, atômico, átomos e moléculas. Faz parte também aqui, né, conceitos teóricos. Ligação química. Enfim, um monte de coisas que a gente nunca vê nas nossas mãos, mas a gente deduz ou fala a respeito dele, certo? Essa molécula aqui, por exemplo, tu acha que alguém alguma vez já viu uma molécula dessas? Não, tu nunca vai ver, nunca ninguém viu, mas a gente tem uma ideia, a gente forma um modelo a respeito dela. E a gente vai daí ver se o nosso modelo bate, né, tem as características que batem com a realidade. Ou aqui esse outro modelo, o modelo de um cristal, certo? Então a gente tem uma série de propriedades que a gente tira daqui e confere, né, se o nosso modelo descreve bem a realidade ou se está faltando alguma coisa. Por fim, nós temos o terceiro vértice do triângulo do conhecimento químico, esse R, que se trata do quê? Das representações, certo? É o que a gente chama de representacional. O simbolismo da química. Representacional, tá? Então, o que eu quero dizer com isso? Olha, quando um químico, né, um livro, um artigo, traz fórmulas, equações, vocabulário técnico, isso tudo são elementos da linguagem da química, certo? Então, basicamente, serve para tu organizar o teu pensamento e para tu poder te comunicar com os outros, certo? Então é isso, seria o simbolismo e a linguagem. Ele é totalmente necessário, né, para a gente poder conversar a respeito do que se passa na química. Então, tem todos os três vértices aí do triângulo. A gente vai muito, né, tentar discutir o que se passa no macroscópico em termos do submicroscópico. E a gente pode discutir se a gente tiver a linguagem química na nossa mão.
Então, tudo isso a gente está trabalhando hoje. Certo? Então, tá. Esses são os nossos objetivos. Vocês vão se apropriar de conceitos e princípios teóricos. E ao se apropriar desses conceitos e princípios teóricos, vocês vão ser capazes de explicar importantes propriedades da matéria. Ou ainda, né, prever as propriedades a partir de informações sobre a estrutura e interações químicas. Estrutura e interação química, a gente está olhando o nível submicroscópico. Então, a gente, em outras palavras, estamos dizendo aqui, ó, do macroscópico você vai inferir coisas no nível submicroscópico, e do nível submicroscópico vai poder prever características macroscópicas, certo? Claro que você só consegue falar sobre isso se houver representações linguísticas adequadas, palavras, símbolos químicos e assim por diante. Tá bom? Então tá, é isso. Vamos mandar brasa aí, próxima etapa.